Meus amigos, hoje sejam bem-vindos a mais um vídeo. Mano, já tá no final do acampamento, o Gui tá indo embora, o Renan tá indo embora, mano, vai com Deus, né, Gui? Valeu, valeu. Até a próxima. Falou, Gui. Tá tudo certo. Agora. Mano. Tá na frente. Tá pego. Falou, com Deus. Mano, o Renato tá deitado, quase cochilando, e o Thiago já tá dormindo. Não, vem cá. É que você tá contra a luz. Ah, tá. Tô te ajudando. Mano, e é o seguinte. Mano, é o seguinte. O Gui tava dormindo embaixo dessa árvore. Seu cu. Mano, alguém teve a brilhante ideia de pegar o Gui e jogar dentro do lago. Foi o Renato, sério, mano. Você é macaco, foi o Renato. Sabe onde você vai ver isso? No meu vídeo no canal Gui Novo, vai. Ah, sai fora aqui. E é o seguinte, mano. Olha o que eu trouxe. Eu sabia, eu ia fazer isso aqui de noite. De noite, mas já que o acampamento tá acabando e eu não fiz com ninguém, eu vou fazer agora, mano. Tem um bexigão aqui e meus amigos estão dormindo, mano. Vem cá. Rapaziada, o Thiago tá dormindo, o Renato também. O bagulho, vem cá. Vem, Bruno. Só pra você entender, tá ligado? Mano, olha que princesa. Vem cá, vem. Bruno. Lembra aquela vez que nós fez com o Boquinha? Lembro. Nossa, vai ser du. E essa aqui era grandona zona. Gigante, viado. O bagulho vai ser gigante, vai. Começa a encher. Onde que vai encher? Ô, rapaziada. Olha só essa imagem. Vem cá, mano. Ô, Teco. Nós vamos fazer uma coisa muito top com o Ti, mano. Vem ver. Pro Thiago. Contigo. Mano. Será que vai dar pra chegar esse dia? Acho que vai, hein. Mano, vai começar. Vai ter que começar. Vai começar a cair. Vai não. Meu Deus do céu. Que isso? Bexigão, mano. Não é ele? Aham. Vou lá contar pra ele. Tá louco? Vou arrebento você. Sai fora, Teco. Você fica aqui, seu macaco. Tá brincando, vou não. Vai ajudar eu, senão eu vou chutar os. Tá louco. Mano. Nossa, tá enchendo. Dá pra ver, gente, que a gente não lava a louça aqui no acampamento. Não, a louça ainda não tá em dia, mas. Não é louça isso aí. Eu não almocei? Eu quero comer. Nossa, tá bom, já. Mano, não, não, mais. Mano, é um bexigão, mano. Mano, é um bexigão, tem 20 velho. 20 litros aqui dentro. Tá, deixa eu amarrar aí, segura aí pelo lado. Meu amigo do céu, quero falar uma coisa pra vocês. Ah. Tá pesado isso aqui já, hein? Tá, mano. Isso que é foda, se estourar antes de chegar lá, eu te amo. Mano, se estourar antes de chegar lá, eu fico muito triste, mano. É a única bexiga que você tem. É mesmo. Já vou pegar a faca pra não estourar. É mesmo. É melhor ir no certo, Léo, já tá bom. É verdade, é mesmo. História de bexiga, assim, até acaba o vídeo por aqui. Só trouxe uma bexiga? Nossa, pesou. Só trouxe uma? Só, mano. Vai dar certo. Nossa, acho que vai ter muita estourando gente. O caminho vai ser mais engraçado do que jogar. Ai. Mano. Ah. Não, tá louco. Bora. Mano, ele vai matar o seu. Nossa. Velho. Duvido, velho. E agora, rapaziada? Mano, olha isso. Yurika. Ai! Yurika. Ei, viado. Oh. Juro, viado. Super... Nossa senhora, viado. Não, desculpa! Não! Foi sem querer! Juro por Deus, viado! Juro por Deus! Ai, não acredito! Meu Deus! Eu não acredito! Eu tenho o funcionário mais burro do mundo! Cara, fumou! Viado, você é muito burro! Não, desculpa! Não, você não é assim, tem muito funcionário! Não, deixa eu falar! Eu tava com o bagulho na mão! Não, você. Eu tava com a boca na mão, fui relar na câmera! Você tava do meu. Ah, mate, não. Joga na água, joga no rio, joga no rio. Não, no rio, no rio, no rio. Não, viado, mancado, mancado, viado. Não, viado, não. Viado, você é muito. Ah, não, mancado, viado. Não, sai, sai. Você é muito. Viado, vamos voltar pro moleque que vai fazer? Ah, viado. Você não fez isso, mano. Coronado do céu. Lúcia, coronado do céu. Conta pro Thiago, ele acordou. Eu não acreditei quando eu vi. Quando eu vi, não acreditei, mano. Ah, mano, é bom, muito viado. Vamos lá contar pros caras, vamos lá pra contar pros caras, viado. Mano, do mano, a gente não tá fazendo nada mais, tá ligado? O que aconteceu? Eu enchi o bagulho, tava... Que bagulho, velho. Fala devagar, que bagulho. Você tá dormindo, eu peguei uma bexiguinha bem pequena. É. Ia estourar no C. Não, bem legal, mano. Bem de boa. A bexiga é desse tamanho, bem pequena assim. Mentira. Olha, eu acho que é pouco. Cara, o coronel não chega com a faca perto de...
Que estourou em mim, viado? Não, mas não estourou de propósito. Eu tava com a faca assim, ó. Eu tava com a câmera numa mão e a faca na outra. E ele do meu lado, a hora que eu fui pegar na câmera, eu tava com a faca na mão, bateu na bexiga. Tuc. Estourou, viado. Por que esse idiota? Porque esse idiota me rolou na lama. Não, já derrubei ele, já. Só que ele tem na cabeça. Ah, nossa, viado, você é muito burro. Ai, mano do céu, viado, não acredito, mano. E essa era pra lá, época do acampamento, já, mano. Eu subi em cima do meu boneco. Você ia trollar nós, isso é, tá vendo? Isso é pra vocês aprender. Mano, ia ser a trollagem mais top do acampamento, mano. Você dormindo, o Thiago dormindo. Putz, fica com o Coronado. Não, e o Coronado ele ficou 5 dias sem tomar banho. Agora eu quero ver se não vai tomar. Isso, eu não tenho nada a ver com a briga de vocês. Dá um abraço, vem, vem, Renato. Coronado seu, mano. Nossa, eu queria rolar o cidente. Vai descer pra lá que vai dormir. Nossa. Boa noite, isso. Não, não, tudo bem. Tô limpinho, né? Vai na próxima, Léo, na próxima. Não, não, um dia você vai dormir. Rapaziada do céu. E agora, Léo? Que vídeo que é esse, Léo? É o vídeo que o Coronado estragou. Era pra ser uma trollagem, deu tudo errado. Coronado do céu. É muito burro, mano. Nossa, viado, pra falar a verdade. E todo mundo falou, viado, todo mundo falou antes, mano. Imagina estourar meio do caminho. Fala a verdade, não tinha combinado disso. Lá, tira eu dessa, sai fora. Tinha nada, nossa, não. Nossa, velho do céu, mano. Ah, mano, eu não tenho plano, eu tenho um plano. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, viado. Eu tenho um plano, viado. Qual que é o plano? Ó, o Renato continua deitado, mas pega um balde de água, né? Só joga nele. Olha lá um balde lá no final. Vamos, vamos, se foda. Vamos continuar com o bagulho. Pode ir lá. Não em mim não, né? Não! Então sai fora! Fica longe! Cara burro! Agora vai! Não dá pro Coronado segurar isso aí! Bateu um diabo! Vai quebrar, seu! Olha o Coronado ficou moreno, ó! Moreno, viado! Não, Coronado do céu! Fica longe de mim! Mano, vai ser épico! Vai! Mano, vai ser nervoso, mano! Mano, eu acho que tá bom, eu acho que é o mesmo tanto de água que tava na bexiga. Será? Ou não? Ah, não, eu tô com medo de... não, esse bagulho aí. Eu tô com medo de derrubar no caminho de novo. Não, eu vou ficar longe. Viado, ali, fica viado. Longe. Eu vou voltar com você, tá bom, vai tirar pro seu carro. Você vai tomar banho? Vou não, no rio? É? Não. Mano, o Coronado tá 3 dias sem tomar banho, mano. Ah, para de mentir, tomei banho sim ontem. Não, não, não vou mentir não. Vem, Coronado, vem, Coronado. Vem, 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 vem. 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 Oi, Renato. Quase. Era no C. Só porque você estragou a brincadeira. Mentira, que era. Mano, do... eu ia jogar no C, mas. Você, viado, na humildade pra jogar no Renato, joga em mim. Não, mano, deixa eu descansar. Ah, viado, olha isso. Tô parecendo um cara do exército. Se fosse o balão, eu não ligava. Mas isso aí já é uma maldade. Não, é o mesmo líquido que tá dentro. Só muda o exterior. Legal. Bacia é bem mais legal, velho. Mano, o Coronado conseguiu estragar a maior trollagem desse acampamento. Não, e assim, deixa nos comentários aí o de nota 10, de quanto ele é tão burro. De 0 a 10, deixa ele. É um burro. Coloca o replay dele estourando. Não, agora. Olha aí, de novo. Pegou na câmera? Ah, seu miserável é um gênio, gravou, pegou. Mano, vocês viram, velho? É tão burro que nem gravou. Mano, acho que o miserável já apontou a câmera pro teto e furou a Viado, eu tô todo molhado, molhou tudinho meu tênis. E eu tô cheio de terra, idiota. Olha isso. Viado, eu peguei ele pela perna, você não tá entendendo. Eu tô assim, ó. Mó cuidado, bagulho balangando tudo, mó cuidado. Ele vai assim, ó. Mano, cai tudo na minha perna. E vai uma lama. Eu olhei pra ele, olhei pro chão, olhei pra ele, olhei pro chão, peguei as pernas dele. Já fiz a milanesa. Nossa. A milanesa não, mano, a mila bosta. Olha, olha aqui. Entra lá no rio, Corona. Ele morre de medo de rio, mano. Eu não tenho medo. Não tem outro jeito de tomar banho, velho. Não! Sai! Nesse rio aqui ainda, Léo. Nesse rio aqui? Não! Olha o desespero dele. Maio, onde você vai colocar eu? Rapaziada, mano, deixa nos comentários um bagulho pra fazer Coronado. É, olha, ele tem muito medo de louva-a-Deus. Eu vou trancar ele dentro de uma barraca e vou jogar 50 louva-a-Deus lá dentro. Você vai ver, vou não comprar. Não fica bravinho não, você vai casar comigo mesmo. Ah, sai fora. Mano, eu vou deixando esse vídeo por aqui. Mano, a trollagem deu errado. Mano, misericórdia, era a trollagem mais top desse equipamento. Te ajudar, mano, na trollagem. Você é muito burro, mano. Você é idiota, mano. Então é isso, deixa eu ver aqui, valeu, falou, fui.